E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Tuil. E nesse vídeo eu vou estar explicando aí para vocês como configurar as teclas para estar usando o Painkiller, Red Goo, né? Plugin e unir as munições, né, dos pentes que já foram usados. Bom, vamos lá? Bom, primeiro você entra aqui na opções, aqui clique em controles, certo? Aqui você tá exibir comum, que são os comandos comuns. Esses. Você vem aqui nessa setinha, clica aqui e roda para baixo. Vamos em controles personalizados, ok? Bom, é isso aí, ó. O seu de vocês vão estar assim tudo em branco, certo? Em controles personalizados. Vocês fazem assim, do jeito que eu vou explicar aqui para vocês, que vai ficar bem legal. Aqui você clica na opção 2, ó. Opção 2, você configura a tecla H, certo? H você vai usar as roupas. Aí coloca aqui, ó, OK. Certo? Aí clica no 3. No 3 você coloca o Y. O Y e dá OK. O Y vai ser o plugin, certo? Para quando você estiver no carro, para diminuir o ruído. No na ação 4, você configura a tecla T. T de Tuyo. OK? A tecla T vocês vão usar o Painkiller Red Goo, certo? E aqui no 5, ação 5, eu uso a tecla 5 mesmo, aqui ó, certo? Eu uso ela e OK, vai ficar assim. A tecla 5 você vai unir as munições, tipo se você tem dois pentes que já foram disparados, certo? Vai, um tá com 10, outro tá com 15 e tá tudo bicado, aí você não quer ficar com esses pentes assim bagunçado. Você aperta a tecla 5, ele vai unificar esses pentes, entendeu? Aí você recarrega e ele vai unir as munições tudo em um pente só. É muito bom. Bom, é isso aí, galera. Não tem segredo. Coisa bem fácil. Eu vou dar o OK aqui. E vou entrar aqui na partida e já mostro pra vocês aqui funcionando. Vamos lá. Vou achar um servidor aqui. Pode ser um vazio mesmo. Vamos aqui nesse mesmo. Bom galera, aí entrei no servidor. Aqui tá mostrando pra vocês, ó. Você clicou, o Y tá ativando o plugin, certo? Aí diminui o ruído. Bom pra quando você tá no avião, tá no carro barulhento, você não quer muito barulho. Você ativa ele, apertou de novo, removeu o plugin. Já aumenta o som. O H, aí ó, vai aparecer essa lista, são as roupas, ó. Aqui a parte de roupa, ó, tem essa. Essa aqui, ó, você aperta aqui, aí você aplica, certo? Aí, ó, quer trocar de roupa? Aperta H de novo. Vamos lá, a minha roupinha que é Scotland, escocês, OK. E é isso aí, ó, certo? A tecla 5 e a tecla T, que é o Painkiller, vai ter que ser dentro da partida, certo? Bom, galera, tô indo lá. Espero que vocês tenham gostado. E até mais. Falou!